Uma história criada por Fábio Cataflã. Título: A Canção do Unicórnio e da Lua. Capítulo 1: O Pedido ao Luar. O vento atravessava a floresta como quem sussurra segredos. Entre troncos grossos e musgos antigos, um homem caminhava em silêncio, atento ao cantar distante de uma coruja. Chamava-se Sunshine, e vivia ali há tempo suficiente para que as estações o conhecessem pelo nome. Carregava no corpo cicatrizes que não pertenciam a guerras humanas, e nos olhos, um brilho manso que contrariava todas as histórias que contavam sobre ele. Quando o sol se punha, Sunshine fazia o mesmo ritual. Conferia as armadilhas de corda que mantinham afastados os curiosos, acendia a lareira, separava folhas de verbena e uma pedra de prata polida, que guardava num saco de couro. Preparava-se, sempre, para a noite, e não por medo do escuro, mas por respeito àquilo que o escuro despertava. A maldição não era lenda. Era carne e osso. Era ferrão e aço. Nas noites de lua cheia, o homem tornava-se unicórnio de guerra, e não um sonho de fábula, mas uma criatura feita para as batalhas do mundo, cascos que soavam como martelos, crina que faiscava a cada movimento e um chifre longo, afiado, capaz de partir escudos. A transformação vinha como uma maré inevitável, e Sunshine a sentia chegar antes mesmo de a lua romper as copas das árvores, primeiro um calor nas palmas das mãos, depois um latejar atrás dos olhos, por fim o estalo dos ossos se rearranjando, como se uma armadura antiga voltasse a vestir o corpo. Foi por isso que ele escolheu a floresta. Ali, longe das aldeias e das tropas, poderia existir sem destruir. Poderia, ao menos, tentar. Ao amanhecer, Sunshine dividia o pão duro com os pássaros que arriscavam pousar no peitoril da janela, falava baixo com eles, como quem conversa com a própria solidão. A cabana era simples, uma mesa, duas cadeiras, da segunda, um hábito que ele não conseguia abandonar, prateleiras cheias de frascos, livros velhos e mapas. No canto, uma caixa de madeira com correntes e fivelas de ferro, usadas quando ele temia perder a consciência durante a metamorfose. Nem sempre funcionavam. O corpo de unicórnio era mais forte do que qualquer cuidado humano. Tinha regras que não quebrava. Não se aproximava de estradas. Não dormia perto de água corrente, e o reflexo nas superfícies o intrigava, como se enxergasse ali um segundo rosto que pedia para ser libertado. E, sobretudo, não falava com ninguém que pudesse se apegar a ele. O apego, aprenderá cedo, podia ser uma lâmina de 2 gumes. No entanto, havia uma única exceção a todas as suas autoproibições, o lago no centro da mata. Ali, a lua se derramava inteira nas noites claras, e Sunshine sentia, por minutos raros, que o mundo o aceitava. O lago o acolhia como um confessionário. Era onde, em silêncio, ele permitia que o coração respirasse. O reino, lá longe, ardia em conflitos. Havia o bater de tambores nas muralhas, havia estandartes que subiam e desciam conforme as marés da guerra. De tempos em tempos, o eco das batalhas alcançava a floresta como trovão atrasado. Diziam, as vozes que corriam, que um monstro aparecia nos campos e fazia a terra tremer sob seus cascos. Sunshine ouvia, de longe, as versões de si mesmo. Em algumas, era um demônio. Em outras, uma arma criada por reis sombrios. Em nenhuma, havia espaço para a ternura que ele guardava como tesouro. Foi numa tarde de céu límpido que ele encontrou, entre as raízes de um carvalho, uma fita azul. Era de criança. A fita cheirava a sabão e flores, um cheiro de casa. Sunshine a levou até a cabana, colocou-a sobre a mesa e ficou olhando para o objeto por longos minutos, os dedos hesitantes a poucos centímetros do tecido. Aquilo doía, mas de um jeito bom, e lembrava-lhe de que o mundo tinha delicadezas que não eram feitas para as guerras. Guardou a fita dentro de um livro, como quem guarda uma promessa que talvez jamais cumpra. Alguns diriam, por que não procurar gente boa? Por que não caminhar até a aldeia mais próxima e dizer, eu não sou o que dizem? Ele já tentará. E a lembrança do medo nos olhos de uma mulher, e medo dele, e bastou para que não tentasse de novo. A lua cresceu noite após noite, fino arco, meia face, quase cheia. Sunshine sentia a aproximação como quem escuta o render de uma porta que sabe que vai abrir,
cedo ou tarde. Na véspera, reuniu coragem e desceu ao lago. O ar estava parado, o mundo preso num instante. Uma libélula cortou a superfície e o círculo de ondas brilhou como prata. Se eu pudesse, pensou, ser só isso e ondas e brilho. Tirou as botas, sentou-se à beira, deixou os pés tocando a água fria. O espelho do lago devolveu o rosto que era seu, barba por fazer, uma mecha clara na têmpora, um risco de cicatriz passando pelo lábio. Sem ódio, apenas cansaço. Por um segundo, a imagem se fragmentou e um viço metálico cruzou a pupila, o prenúncio da fera, e ele desviou os olhos, envergonhado de si mesmo, mesmo ali, sozinho. À noite, preparou a cabana. Fechou trancas. Verificou as correntes. Respirou fundo, como se o ar pudesse fortalecer a parte humana que restaria. E então a lua subiu. A dor veio como uma onda gelada. Primeiro, a pele rasgou num mapa de luz. Depois, o corpo se expandiu, alongando tendões, redistribuindo pesos. O chão pareceu mais perto, o teto, mais baixo, o coração, mais pesado. Quando enfim a transformação cessou, havia na sala uma criatura imensa, flancos largos, respiração funda, a crina eriçada como faíscas presas ao vento. O chifre, liso e acinzentado, refletia a luz do fogo em lâminas finas. E, no entanto, naquele corpo de guerra, batia o mesmo coração manso. Sunshine, ou aquilo em que ele se tornava, enroçou o focinho na madeira da mesa. A fita azul, escondida no livro, parecia pulsar com a memória de um mundo que ele queria merecer. Ele fechou os olhos, e por um momento, sentiu que poderia ficar imóvel até a lua se esconder, e que bastaria resistir. Mas a lua não era só ciclo, era chamado. Sem entender o motivo, o unicórnio encontrou-se indo até a porta. O ferro rangeu. A floresta o recebeu em sombras e prata. E ele correu. Correu como quem lembra de ter asas. Os cascos tocaram a terra em um compasso que não era de guerra, mas de fuga, em fugir da culpa, do medo, do rumor dos homens. No centro da mata, o lago esperava. Sunshine parou na borda e mirou o céu, em a lua cheia, inteira, ocupando o mundo como um olho antigo. O reflexo tremia na água, e ele viu ali algo que o partiu. Era ele, enorme, magnífico e terrível, e era também o menino que um dia se encantou com o brilho das primeiras estrelas. A voz que guardara por baixo de todas as outras vozes, trancada pela prudência, encontrou uma fresta para existir. Por favor, disse. A palavra saiu grave, numa língua que não era humana, mas que o lago entendeu. Eu não quero mais estar sozinho. Não era um pedido por cura. Era um pedido por companhia. Queria alguém que pudesse enxergar quem ele era nas duas formas, alguém que não fugisse do monstro nem idealizasse o homem. Queria ser visto de verdade. As folhas à sua volta decidiram não se mexer, as rãs, não coachar o vento, não interromper. A floresta ouviu. O céu ouviu. A água fez um pequeno redemoinho, tão leve que poderia ser apenas o nadar de um peixe. O unicórnio inclinou a cabeça, o chifre riscando um traço de luz na superfície. A lua respondeu com um brilho mais intenso, um círculo que se abriu, como se o próprio firmamento piscasse para ele. Sunshine sentiu, no peito, o fecho de uma corrente soltando, e não as de ferro, mas as invisíveis. Era como se algo, em algum lugar acima das copas, tivesse dito sim. Ele ficou ali por muito tempo, quieto, as narinas bebendo ar frio, o coração lento. E, quando a madrugada começou a tomar de volta o mundo, a criatura recuou. O corpo humano retornou com menos violência, como se a noite, satisfeita, o devolvesse inteiro. Exausto, Sunshine adormeceu à beira do lago, a cabeça apoiada nos braços, o rosto marcado pela relva. Sonhou com passos leves sobre a água. Sonhou com um rastro luminoso que não queimava. Sonhou com olhos prateados se abrindo como duas luas pequenas. Não tinha certeza, ao acordar, se era só sonho. O amanhecer pousou sobre a floresta, macio. Na grama, ao lado de sua mão, havia um fio de cabelo dourado, fino como teia,
frio como a luz. Sunshine o prendeu entre o polegar e o indicador, tentando entender. Um arrepio subiu-lhe a nuca, e não era medo. Era expectativa. Levantou-se devagar, olhou em volta, esperando encontrar alguém. Nada. Apenas o som distante de um riacho e o bater tímido de um pica-pau. Guardou o fio de cabelo com a fita azul, dentro do mesmo livro, como quem une passado e promessa. No caminho de volta à cabana, percebeu algo novo no ar que não sabia nomear. A floresta parecia observar e não com a desconfiança habitual, mas com a curiosidade de quem espera uma visita. Sunshine sorriu sem perceber. O sorriso durou 3 passos, talvez 4, e depois se escondeu de novo. O hábito da cautela era um casaco que pesava sobre os ombros. Ainda assim, naquela manhã, o pão pareceu menos duro, a chama, mais viva. Ele limpou a mesa, organizou as prateleiras, varreu o chão como se esperasse alguém para o jantar, e só à tarde, quando se deu conta do que fazia, ficou vermelho de si mesmo. Basta, disse em voz alta, para espantar a fantasia. A voz ecoou nos cantos e voltou pequena, como uma pergunta. O dia declinou sem que nada extraordinário acontecesse. E, no entanto, tudo estava diferente. A cada vez que cruzava a janela, Sunshine erguia os olhos para o céu, como quem procura uma resposta. Não encontrou sinais. À noite, sem lua cheia, ele permaneceu homem, aqueceu as mãos no fogo e abriu o livro onde dormiam seus 2 tesouros. A fita azul e o fio dourado repousavam lado a lado, simples como as coisas que importam de verdade. Por favor, e repetiu, agora quase num sussurro, não me deixe sozinho. A chama tremulou, como quem concorda. Lá fora, o vento mudou de direção. E, muito alto, além das árvores, alguém ouviu. Na noite seguinte, o brilho da lua não caiu apenas sobre a água e tomou forma de passos na clareira. A resposta ao pedido de Sunshine descia do céu. Fim do capítulo 1.